Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de unboxing aqui no canal. Unboxing com review dos decks de Warhammer 40k. Hoje temos o deck dos Tyranidios, The Swarm Lord, aqui ó. Tyranid Swarm, um deck verde, azul e vermelho que eu só estou podendo fazer por conta da nossa nova parceria. Com a Epic Game, uma das maiores lojas de card games do Brasil, uma loja que fica aqui em São Paulo, lá na, lá na Liberdade, muito fácil o acesso, uma localização muito boa, no, num dos bairros mais legais para quem é nerd assim, igual a gente, né? É, então, se você não conhece a Epic e você mora em São Paulo ou vai dar um pulo, um passeio em São Paulo, vale muito a pena, né? É, dar um pulinho lá, conhecer a loja. É... E para você que tá querendo esses commanders, né, os commanders, a Epic está com um precinho muito bom, né, o link tá aí embaixo, epic.com.br, epicgame.com.br, você é... pode comprar por um preço muito bom, mas se você tiver interessado em comprar apenas as singles, ah não, Thiago, eu gostei muito do deck, mas eu queria comprar só umas 5, 6 cartas desse deck, o que que eu faço? Você pode ir lá na epicgame.com.br e... Comprar com código de desconto Planinalta, que você vai ter 5% de desconto para comprar suas cartinhas, beleza? Então não deixe de comprar na epicgame.com.br. Apoiem as lojas que, apoiem, que apoiam os produtores de conteúdo, tá? Eu já fiz o unboxing do, do deck dos Necrons, né? O Mono Black vai estar tá aí no card pra vocês darem uma olhada depois. Então, o negócio aqui é a gente abrir esta caixa bonita, né? Que mais uma vez eu, eu vou repetir aqui o que eu falei no deck dos Necrons. Eu achei muito ruim a Wizard não ter colocado aquele lacre, né? É, que deixa a gente abrir mais fácil o produto. Achei isso uma, uma péssima decisão, né? De, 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 de design de, de, de embalagem. Design de embalagem para mim foi bem ruim, tá? Embalagem uma embalagem feia, não não, não é uma embalagem nem que dê vontade de guardar. É, em compensação. A partezinha aqui de Delta, né? Vem o deck, o deck, o papelzinho que eu já vou mostrar para vocês e o marcador de vida, né? pra quem não, enfim, não joga com aplicativo de celular, pra quem não tem dados, isso aqui, né? Não é de todo ruim pra ajudar a marcar a sua vida, beleza? É, e do outro lado nós temos aqui a nossa caixinha que eu vou mostrar para vocês aqui várias coisinhas destacáveis, né? De papelão, ah, nada. Nada tipo de grande valia, né? Enfim. Essa aqui é a nossa deck box, tá? A gente tá voltando com o modelo antigo de deck box, a deck box vertical, né? Diferente das deck box é, horizontais que a Wizard estava lançando nos últimos anos. Essa aqui é um exemplo, né? Lá de é, Forgotten Helms, né? DD. Então, olha a diferença, tá vendo? Essa aqui é bem mais chatinha pra tirar as cartas. Uh, mas eu não acho que, ah, nossa, enfim, isso acrescente tanto assim no produto. Lembrando que essa deck box ela, ela é confortável o suficiente no tamanho para você colocar o seu deck shieldado. Aqui, obviamente, as cartas não estão ainda com shield, né? Não estão com plástico protetor. Mas você consegue tranquilamente colocar o deck shieldado junto com as suas tokens, junto com né, as fichas que vem no deck. Então, vamos deixar aqui de lado. Esse aqui é o folhetinho. Todos os decks vêm com um folhetinho assim, onde a gente tem. Uh, falando um pouco sobre o deck, né? Como que joga com o deck, falando sobre o comandante principal e o comandante secundário. Todos esses decks estão vindo com dois comandantes, né? Um principal e um secundário. Que é algo bem comum, bem normal dos decks pré-montados de commander. E aqui atrás é um pouco da história do Lord e do Magus Lucea Kane, né? Então, vocês que conseguirem aí esse produto podem conhecer um pouquinho mais da história desses personagens. E aqui está o deck, né? Sempre embaladinho nesse plásticozinho. A gente tem aqui os dois possíveis comandantes, os dois foil. São as únicas cartas que vem foil. Esse produto tem uma versão toda foil. É uma versão ultra premium para quem realmente. Uh é, é para quem realmente quer ter algo cara extraordinário Thiago, você compraria a versão é, toda foil? olha cara se eu tivesse dinheiro e se eu quisesse muito um deck desse eu compraria sim eu acho que inclusive é o público alvo do Warhammer talvez não não seja tanto do Magic mas o público alvo do Warhammer, já que é um jogo é bem caro, né? Um jogo onde as peças são bem caras, então quem tá acostumado com o Warhammer em si, já tá acostumado aí com preços um pouco mais elevados, um pouco mais elevado. Eu tô separando aqui só é, os terrenos, né, das mágicas, então só pra gente poder analisar cada uma parte. Eu vou passar por todas as cartas falando quais cartas eu gosto, Quais cartas eu não gosto. Então, vamos conversar pelos comandantes. Lembrando que o comandante principal vai sempre ter essa versão, né? Que é a versão é, de plástico foil etched, tá vendo? Ó. Então... Sempre vai ter uma versão aí de plástico Foil etched. Eu já falei várias vezes que eu gosto muito disso aqui. Isso é um item aqui, pra mim, que eu adoro. Quando é, eu, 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 quando é o comandante que eu quero deixar no deck, eu sempre jogo com a carta de plástico. E normalmente uso a outra carta ou para Enfim, se eu não for usar em nenhum outro deck, eu posso usar pra trocar. É, ou se eu for, se eu for usar em outro deck, eu posso usar essa versão em outro deck. Então eu gosto muito dessas versões. De plástico. E aqui nós temos né, os dois co possíveis comandantes. O Swarm Lord é um custo 6, 3 qualquer, uma verde, uma azul e uma vermelha, 5/5. Cinco, cinco. Ele entra em campo de batalha com dois marcadores mais um mais um nele para cada vez que você conjurou o seu comandante da zona de comando. Então, ele funciona tanto você é, tendo ele como comandante, né, então toda vez que você conjura ele, você vai colocar dois marcadores mais, mais um mais um nele. Mas se você não tiver ele como comandante, é. Pra cada vez que você fez seu comandante, quando ele entra em campo, ele vai entrar com aquela quantidade de marcadores. Toda vez que uma criatura com um marcador que você controla morre, você compra uma carta. Mais um deck de arquétipo de marcadores, né? Que eu, particularmente, estou um pouco cansado né? de ter é, uh, arquétipos de marcadores nos comandos pré-montados. Vamos ver se isso é uma, um arquétipo predominante ou se é apenas uma sinergia... É, que, que existe no deck, mas que não é o um arquétipo predominante. Vamos dar uma olhada, tá? A questão de comprar carta é muito boa, tá? Como tem essa questão de comprar carta, eu acho que deve ser sim o um arquétipo predominante do deck, mas vamos ver. Magos Lucéa, custo 4, 1/1. /1. No começo do combate seu turno, você coloca o marcador mais um mais um na criatura alvo. Então dá pra ver que é realmente a, o arquétipo predominante do deck de marcadores. E a segunda habilidade dela é vira, Adicionando dois manas incolores. E quando você conjurar a próxima mágica com X. No custo de mana ou ativar uma habilidade com um X, é, você copia aquela mágica ou spell. Você pode escolher novos alvos. Cara, eu não sei nesse deck, mas tem muito deck de commander que essa carta aqui, tanto como comandante quanto como uma das 99, seria muito boa. Principalmente nessas cores que ela tá, né? Então, essa carta aqui, eu vejo muito. Jogando em outros decks fora desse deck de Swarm Lord, hein? Muito braba, muito braba. Agora vamos dar uma passadinha uh, no deck como um todo, né? Nas mágicas, criaturas. Uh, custo 4, 3, 3. Toda vez que a criatura atacar você, ela ganha menos ou menos um até o final do turno. Toda vez que a criatura ataca um de seus oponentes, ela ganha mais zero mais um até o final do turno. É, be bela. Bela carta de, de politicagem, né? Uh, Acólito híbrido. Custo 3,22, 2. Uh, quando ele ataca, destrói até uma, um artefato alvo. Se o artefato for destruído dessa forma, o controlador compra uma carta. Drawback ruim, né? Mas pensando que é uma carta que pode destruir vários artefatos. Aberrante. Custo X mais 200. 0. É, ele tem Revenous. Ela entra em campo de batalha com X marcador mais um, mais um. Se X for, for 5 ou mais, você compra uma carta. Isso é legal. Ele tem a atropelar, e toda vez que causa dor de combate o jogador, Destrói o artefato ou encantamento que aquele jogador controla. Claramente ferramentas para jogar contra os outros decks do Warhammer, né? Claramente. Mas muito boa essa cartinha também. É... Por Strain, custo 3, 1/1, /1. ele entra com dois marcadores mais um mais um. Então três custo 333. 3, 3. Toda vez que você ataca, você pode remover o marcador mais um, mais um. Se você fizer, procura no seu grimório por um terreno base, coloca no campo de batalha virado e embaralha. Uma, uma carta bem legal de ramp. É, invasão de tiranídeo, custa 4. Cria o um número de. de, de, tira, de tokens de tiranídio 3-3. É, com atropelar igual o número de oponentes que você controla. Ruim demais, assim. Tipo, bem. Bem meme essa carta. Trigon Prime, custa 4, 4, 4. Toda vez que ele ataca, você coloca o marcador mais mais um nele. E o marcador mais, mais um mais é... um. Em cada uma de até. Em, em, em até uma outra criatura atacante. Aquela criatura não pode ser bloqueada de turno. Muito bom, muito bom para dar evasão, né? Vocês estão vendo alguma semelhança com uma tribo maravilhosa de Magic? Hein? Tô vendo uma semelhança, né? Enfim. Custo 3, 2, 2 voar, Death Touch e Hexproof. Somente. É isso. Simples. Uh, Goliath Truck custa 4, 4, 4. Poderia atacar coloca dois marcadores na, na, em outra criatura marca, atacante que você controla. É, a muito bom, reprintzinho, né? Paga 4, devolve todas as criaturas atacantes para a mão do seu dono. Inspire call, call, paga 3, você compra uma carta para cada criatura que você controla com mais mais um, e aquela criatura ganhou é indestrutível. Muito boa. Inclusive, é uma carta que eu sempre falo que é um, ótima, é um, é um ótimo upgrade para deck de marcadores mais um mais um que tem verde. E normalmente não vem nesses decks. E nesse aqui eles resolveram colocar, né? Muito bom. É, bridge for the, for the Hunter, custo 3. Encantamento. Toda vez que a criatura que você controla com o marcador mais mais um, é. é... Caso dano de combate jogador, você pode comprar uma carta hum, é, é, um, é, um, é, um, é um... É um... Draw engine budget zona, né? rubric Breach, custo 2, você escolhe um, Destrói Artefato Alvo, Destrói Encantamento Alvo ou Destrói Artefato... Encantamento Legal <laughs> Legal, bem, bem bem ok Herald's Horn, isso aqui Eu queria pegar Foil Pro meu deck de tá tá? Vamos ver se eu consigo. Inclusive, vou dar um pulinho lá na EpicGame.com.br. Já vou aproveitar e usar o meu próprio cupom de desconto, Planinauta, para pegar essa carta pro meu fractus com 5% de desconto. Custo 3. É, quando entra de você escolhe o tipo de criatura. As criaturas do tipo de escolhido custam 1 menos. E no começo da sua equipe, você olha o topo do seu Grimório. Se for a criatura do tipo de escolhido, você bota na sua mão. Cara, maravilhosa. Perfeito. Essa carta para decks tribais, ela é... Must Have. Sol Ring, bonitão, né, Ash Barrens, terreninho aí que você pode ciclar pra pegar o terreno básico, é... Triland, né, que gera as cores do baralho, uh, Território Não Reivindicado, mais uma carta boa pra, pra decks tribais, é, Cultivate, rampzinho bom pro verde, ainda mais que joga com três cores, né, Explore, ele é ok. Mais um rampzinho bem ok. Deixa eu, deixa eu separar aqui só pra ver a quantidade de, de ramps que a gente tem. Farsic outro rampzinho custo dois que eu gosto muito. Harrow, ramp de custo 3 que eu gosto. Você precisa sacrificar um terreno, mas ele é, ele é ok. Bota os terrenos em pé. New Horizons, uh, Encantamento Aura. Encanta terreno. terreno. É, quando entra em campo de batalha, coloca mais ou um. um Na você controla. E Eterno é, um Encantado vai duas manas de qualquer cor. Bom porque é. Querendo ou não, é um ramp, né? Porque o terreno acaba adicionando duas manas. Então, bem, bem ok. Overgrowth, custo três e canta o terreno. é esse terreno é virado. O controle adiciona um, um adicional de duas manas verdes. Tá ok. É o rampas. Rampet Growth, procura esse um grumário por terreno base, coloca no campo de batalha virado e mais, um mais um ramp de custo dois. Sinete arcano, bem bonito esse cinete arcano, hein? Olha. Bem bonito, hein? Ramp de custo 2. Cave of Temptation. Pagar um. É. Adicionar é uma mana em Pagar um. Vira adicionar é uma mana de qualquer cor. para quatro. Vira sacrificada. Qualquer dois de marcadores de alvo. É ati ative como o fei um feitiço. Bem meme. Bem meme esse terreno. Bem meme. Torre do Comandante. Bem bonita essa Torre do Comandante. que aqui foil. Deve ser lindo também. Evolve um Wilds. Aquela Fatland de basicona, né? É. Jenny Steeler Patriarch. Custa quatro, 544. Quando ele ataca, é, você coloca um marcador de infecção na criatura, o, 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 o jogador defensor controla. E toda vez que a criatura com um marcador de infecção nela morrer, você cria um, um token que é uma cópia daquela criatura, exceto que é um tiranídio. Isso aqui tem cara de ser uma, uma, uma paradinha bem bacana. Bem bacana. Copiar a cartinha dos do seus oponentes é bem bacana. Exocrine, mais uma carta de custo X, né? Mais três. Esse Revenants é bem legal, tá? Sempre que você pagar 5 ou mais, você compra uma carta. Então, é, é algo que no late game vai, vai fazer você vai jogar uma carta e comprar uma carta. E quando ele entra em campo de ele causa x de dano a cada jogador e a cada outra criatura. Então, também pode ser uma global, né? Ó, The Red Terror, um tiranide de lendário, custa 4, 4, 3. Quando uma fonte vermelha que você controla causa dano de combate. causa dano, não é de combate, alma mais permanentes. Ahn. Uh... E ou os jogadores colocam o marcador mais um mais um nele. É... Podia ser melhor, né? Screamer Killer custa 5, 5, 5. Atropelar toda vez que você conjurar uma magia de, custo de convertido 5 ou mais. Ele causa 5 de dano a qualquer alvo. Bom. Bom, principalmente com as cartas de custo X, né? Biófagos, custo 2, 1, 3. Vira de sua nova mana de qualquer cor. Se a mana for, for, for usada pra cuidar mais de criatura, criatura entra em campo de batalha com marcador de sal mais 1, um, mais um. Muito bom. É, é, posso considerar um ramp isso aqui, tá? Isso aqui eu posso considerar um ramp um ramp muito bom. É, Boni Sabres custo 3, toda vez que a criatura que pode atacar coloca 4 marcadores, mais um, mais um nela. Achei um pouquinho exagerado, tipo. Jesus Cristo. Se o bicho estiver atropelar vai ser uma coisa engraçada. Mais um bicho de custo x é, de x no custo, né? Mas é um custo 4x33. É, ele entra em combate a você distribui x marcadores mais um mais um entre outras é, criaturas alvo que você controla. Interessante também. Clava Clamavus, custa custo 533. Cada criatura que você controla com marca mais um mais um. Cara, não. Cada criatura que você controla ganha mais um mais um. Pra cada marcador mais um mais um nela, meu Deus. É, ele é, basicamente dobra o poder é, da criatura com relação à quantidade de marcadores. Se a criatura for um bicho 1/1 e tiver 3 marcadores, ele vai ganhar mais 3, mais 3. Então ele vai ficar 7 barra 7. É isso. Mas não ganha marcador, ele só ganha mais um mais um pra cada marcador. Então, se tirar o um marcador, ele perde mais um mais um. Raros packs, custa 4, 2, 2. Toda vez que outra criatura morre, coloca o marcador mais um mais um nele. E aí você pode virar, remover X marcadores dele e adicionar X mana é, de qualquer cor. É, ok. E Aerofant Bio Titan custa 12, 12, 12. Como custo adicional para cuidar essa mágica, você pode remover qualquer número de marcadores mais um mais um entre criaturas que você controla. Essa mágica custa 2 a menos para cada marcador removido dessa forma. Ele tem Vigilância, Alcance, Ward 2. E não pode ser bloqueado por criaturas com poder 2 ou menos. Aí ah, isso aqui já tá mais pro Eldrazi do que pro Fractis, né? Convenhamos. Ormagaut Horde, Custou 1x, 1/1. Criaturas é, com um terreno entre em campo de batalha sobre seu controle, você pode pagar 3. Se fizer, devolve ele do seu cemitério pra sua mão. Bacana, bacana. Recursão de cemitério. Lictor, custa 4/3/3 3, Flash. Toda vez que ele entra em campo de batalha, se uma criatura entrou em campo de batalha sobre o controlador do esse turno, cria. Um, um, um tiraninho de 3-3. É. Meio meme, meio meme, meio, meio meme, meio meme. Não gostei muito, não. Nexus. É, os terrenos básicos você controla até vira, duas manas e colores. É, e você só pode gastar essa mana pra, pra conjurar mágicas que, que tem o um X né? no, no, no custo. Isso aqui é interessante também, hein? É outra carta que eu vejo muito jogando fora desse baralho também, tá? Old One Eye custa 6, 6, 6. Outras criaturas que você controla tem que atropelar Isso aqui é Uma carta chave desse deck pra, Principalmente pra um deck é que você vai botar Tantos marcadores mais um mais um Isso aqui é uma carta chave nesse deck Condenate é Campo de Batalha cria um tirani de 5, 5 No começo do seu pré-combate Você pode descartar duas cartas Se você fizer, devolve ele do seu cemitério para sua mão Cara, não tem um drawback Esse bicho É custo 6, 6, 6 atropelar quando dentro do de campo de batalha cria um bicho 5. Surreal, surreal. Surreal. Surreal esse bicho. Surreal. Surreal. Esporo, Fuzzy. Custo XX verde. Defender 00. Quando dentro do de campo de batalha, procura seu grimório por até X base clients. Coloca o campo de batalha virado. É. Você paga 2. Você paga 2, não, paga 3. Ele vai ser 1/1. Um Você um, bota um, um terreno. Você paga 5, bota 2. Não sei se eu gosto, não, gente. Não sei se eu gosto disso aqui, não. Só jogando mesmo pra ver, mas honestamente. Custo x1. Um. Quando ele morre, cria o um, um número de tiranides 1/1 igual ao poder dele. Bom. Tervigon Custo 2 e x Atropelar quando ele caiu, dano de combate, ao jogador cria aquela quantidade de. Então, assim é, arquétipo principal é marcadores. Esse é o arquétipo principal, sub-arquétipo é tokens, porque tem muita forma de gerar tokens nesse baralho. Então, já pensa aí que tudo que você puder trazer para esse deck que tenha tokens ou marcadores, mais um, mais um, é interessante. Fora as mágicas de custo X, também né? Todos os terrenos têm vira, você dá de qualquer cor e perde todas as outras habilidades. Isso me parece um hate para decks de terrenos com habilidades boas, hein? Será que isso joga no Legacy? No hate, hate de Lands? Tyrant Guard custa 3x33. Sacrifica ele, as se subcutâneo com marcadores ganham indestrutível e hexproof. Muito bom para proteger a galera, né? Aí vem o um botoqueiro. Custo 3 2 2 trampo ímpeto, quando ele causa de combate jogador, você pode procurar o grimório pro terreno base colocar em campo de batalha. É bem melhor do que aquela barreira lá de custo X, né? Eu trocaria aquela barreira fácil. Death Leaper, custo 4 3 3 flash e ímpeto. Criaturas que você controla que entraram em campo de batalha desse turno... o um golpe duplo. Interessante. Primeira guerra tirânica. Custo 5. Você pode... Você pode colocar a criatura... Da sua mão no campo de batalha. Se ela tem X no custo, ela entra com... É, o número de marcadores mais um, mais um... Igual ao número de terrenos que você controla. Legal. E aí depois já do... é, dobra o número de cada marcador na criatura-alvo que você controla Também é uma carta que eu só consigo só consigo, cara, analisar ela jogando. Não me parece uma carta muito forte, mas às vezes pode ser que combi bem no deck. Gargoyle Flock custa 4, 2, 2 voar. No começo sua end step é, se uma criatura trocou o primeiro atalho sob seu controle Se tudo, você cria, cria um tiranídeo Um barra 1 um com voar Ok É... O oh, Gerson Gerson Custa 3, 3, 2, o Ward 2 Toda vez que outra mágica Toda vez que outra fonte que você controla Causar exatamente 1 um de dano ao permanente ao jogador Ele causa 2 de dano aquela permanente ou jogador Isso aqui também tem muita cara de jogar em outro deck fora desse, saca? Ainda mais que azul e, e vermelho. Galera do Inset pira, né? Malantrope, custo 3, 2, 2. Voar. Quando entra em campo de batalha, exila o cemitério do jogador-alvo. Coloca o marcador mais um, mais um, pra cada criatura. Isso aqui contra o deck lá do, do Necron, né? Né, rapaziada? F-Necron. Mallock custo 2, 2, 2. Quando ele é de campo de batalha, ele luta com até uma criatura alfa que o oponente controla. Se aquela criatura morresse esse turno, você exila ela. Bom também. Bem bem, bem honesto. Tem o Ravener. Custo 2-0 flash. Quando ele é de campo de batalha, criatura alva. É... Criatura alva ataca o oponente, um oponente desse turno se estiver apta. Tá. É, como ele tem flash, dá pra você fazer um todos os oponentes e meio que obrigar o um oponente a. a. A atacar, né? É isso? Acho que é isso Shadow in the Warp Custo 3 encantamento A primeira criatura uh, The first creature. A, a primeira mágica de criatura que você conjugar Cada tudo custa 2 a menos Toda vez que o componente te conjurar a primeira mágica de não criatura Ela causa 2 de dano naquele jogador Muito bom isso aqui, hein? Muito bom isso aqui, hein? Ó, gostei. Tiranide Harridan 456 44 voar ward 4. É, toda vez que ele ou outro que se controlar causa de combate, o jogador cria é um, um tiranide 1/1 com voar. Ok, Tiranide Prime custa 304. Ele tem evoluir, né? Toda vez que uma criatura entra em campo de batalha é, sob nosso controle, se tiver o um poder maior do que ele, a gente bota o marcador mais ou menos nele. E outras criaturas que você controla têm evoluir. Muito bom também. Ah, essa carta que ela já se aproxima um pouco mais da ideia dos fractos, né? É, quando elas compartilham a, as habilidades, né? É, Winged Hive Tyrant, custa 5, 4, 4, voar e ímpeto. Outras criaturas que você controla com marcadores tem voar em ímpeto, muito bom também. Mais uma carta que se aproxima bastante da ideologia dos fractos, né? Zoanthrope, custa x e 2, voar e ward 2. Quando dentro de campo de batalha, causa x de dano a qualquer alvo, interessante. É, Starstorm, custo 2 e x, causa x de dano a cada é, criatura, né? É bom, me parece uma global interessante. Que às vezes a gente pode até é, evitar de matar nossas criaturas se nossas criaturas estiverem muito grandes. Abundância, encantamento. Se você fosse comprar uma carta, você pode, ao invés de escolher terreno ou não terreno, e aí revelar cartas do topo até revelar o tipo escolhido e colocar na sua mão e o resto no fundo sobre Moro. É uma carta que, cara, eu tenho um mix de feelings. Tem horas que eu gosto muito dessa carta, tem horas que eu não gosto. Eu faria o seguinte, eu testaria essa carta no deck e, vê, e veria o quanto ela performa. Se ela performar bem, cara, deixaria no deck. Se não, talvez, trocaria por alguma outra coisa. Óbvio, puramente, se você tiver bala na agulha, você pode trocar isso aqui, por exemplo, por um Grimório Silvestre. Que é, né, deve custar, sei lá, cinco vezes o preço disso aqui. Mas, enfim, ou até, até mais, talvez, né. Mas enfim, é, acho que vale a pena o teste, apesar de eu não ser muito fã dessa carta. Death's Presence, custa 6, é o é um encantamento também, talvez então que a criatura que você controla morre. se coloca X marcador mais um mais um na criatura. Que você controla onde X é o poder da criatura que morreu. Ok, interessante, está dentro do nosso. Né, do, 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 do nosso arquétipo. E Hardened Scales, é né? Uma carta famosa aí do, do Modern. Se um ou mais marcadores serão colocados na criatura que você controla, você coloca aquela, aquela quantidade de mais um. É uma carta que eu não gosto no Commander. Vou ser muito sério com vocês. Eu não gosto no Commander. Mas é a mesma coisa que o Abundance. O Abundance. Eu acho que vale o teste. Eu acho que vale você jogar com ela primeiro no deck e testar bastante para ver o quanto essa carta é positiva, né? O quanto ela performa bem. Por último, mas não menos importante, temos aí o Icon of Ancestry. Custo 3. Entre campos de batalha, você escolhe uma criatura. As criaturas do tipo escolhido ganham mais um, mais um. Você pode pagar 3, virar, olhar três cartas do topo. Pode revelar uma criatura do tipo escolhido entre elas e colocar na sua mão. E o resto do Foods Grimório em qualquer ordem. Basicamente, é uma carta para te dar advantage, né? Card advantage. Você, você tem um, um, um card selection ali, você olha três do topo, você pode pegar um tiranídeo e colocar. Basicamente, gente, é um deck tribal. O, qual, qual que é a ideia principal do deck? É um deck tribal, tá? Tribal. Só que o arquétipo da tribo é colocar marcadores, mais um mais um nas mágicas. Uh, muitas dessas mágicas se importam com a quantidade de mana que você vai fazer, ou seja, o X é importante, seja para você comprar carta, seja para você fazer uma, uma um trigger, né, uma habilidade desencadeada, alguma coisa quando entra em campo de batalha, esse X vai importar. Tem outras cartas que vão dar sinergia. Pro mesmo tipo. Então, por exemplo, lá ah, os outros tiranides vão ganhar blá blá blá. Ou outras cartas com o marcador mais um mais um vão ganhar blá blá blá. Então, é, eles se assemelham em vários momentos com os fracteos, né? Que, que compartilham habilidades. E em vários outros eles se afastam bastante, não tem nada a ver. É, tanto que tem algumas cartas aqui que eu acho que dá até pra gente uh, tirar desse deck e, cara, colocar em vários outros decks que seria muito interessante. Na parte de ramp, eu achei bem boa, tá? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ramps em forma de, de feitiço ou instantânea ou encantamento. É... Como, como artefato, só tem o Sol Ring e o Cinete Arcano, então talvez você poderia explorar um pouquinho melhor os artefatos tra trazer alguma outra coisa pra cá. E tem essa criatura que eu achei muito boa. Que é o biófago que ele vai dar é, uma mana de qualquer cor. E quando conjurar criatura, vai dar um mais um, mais um, né? Lembra muito a árvore verde lá de Eldraine, né? Que vai também te dar vida, vai te botar marcador e ainda vai te dar draw. Então, é, inclusive, seria uma ótima adição para esse deck. Sendo que essa carta tá um pouquinho carinha. Falando dos terrenos aí, né? Ah, uh, temos Cinderglade, Floresta Montanha, Orchid Shard, alguma de qualquer cor, uh, Game Trail tempo Tempo do Abandono, da Vidência, Tempo da Epifania vai da Vidência, Tempo do Mistério da Vidência, uh, Palácio de Opala, Caminho da ancestralidade, aí terreno que entra em campo virado e ganha vida, terra Terramorphic Spence que pega qualquer terreno, mais terreno que ganha vida, e aí temos aí uma quantidade de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 terreninhos básicos. Lembrando que normalmente decks pré-montados, é, um lugar bom para você começar a dar upgrade são... Os terrenos, é a base de terrenos que normalmente não é uma base muito forte, não é uma base muito consistente. Então, vem muito terreno básico. Então, talvez para vocês começarem a melhorar esse deck, vocês podem começar pensando na própria base de terrenos. Acho que é um deck que vale muito a pena testar. É, junto com o Necron, eu acho que é um dos decks que eu mais. Tô interessados em jogar e vocês podem ter certeza que vai ter muito gameplay aqui no canal. Já tô programando aqui várias mesas só com decks de Warhammer. Então vocês vão me ver jogando de Necron, vocês vão me ver jogando de, de... Tiranídeos. Quero ver se eu consigo jogar com outros dois também. Mas mesmo quando jogo com os outros, com a gente vai ter os outros na, nas mesas, né? Então, espero que vocês tenham curtido esse conteúdo. Lembrando que vocês, se vocês curtiram, deixa aquele likezão. Se chegaram até aqui não são inscritos no canal, se inscrevam para me ajudar. aqui sabe a gente bater 16 mil inscritos aí em breve. Compartilhe o conteúdo com seus amigos, com as suas amigas. E deixe nos comentários o que vocês acharam desse deck, tá? O que vocês acharam desse deck? Deixe nos comentários é, se vocês pegaram esse deck. O que, que vocês veem que pode. De melhorar no deck, beleza? Ah, Thiago, eu tirei não sei o que, botei não sei o que lá, ficou muito bom. Ah, Thiago, eu testei a abundância, achei que foi, ficou muito bom nesse deck. Ou então, pô, testei, achei uma porcaria. Deixa nos comentários, vamos trocar uma ideia aí. É... e lembrando, a gente pode fazer sim um guia de upgrade pra esse deck, tá? Mas como eu falei lá no outro, no outro vídeo dos Necrons, eu só vou fazer um guia de upgrades pra esse deck. E esse deck aqui, eu acho que eu consigo fazer um guia bem legal, porque, né, de, de, de tribal eu entendo bem. Vocês sabem, então eu acho que eu consigo fazer um guia de, de upgrade bem legal, mas eu só vou fazer se vocês deixarem muitos comentários aí no, no, aí embaixo dizendo que querem esse guia de upgrade, beleza? Então comenta, comenta bastante para eu saber que vocês querem esse guia. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu vejo vocês num próximo. Falou, valeu, até mais.